Pilantrão Médico. Gostosa. Doutor, como é que eu tô, doutor? Como é que eu tô? Meu filho, eu vou ser sincero com você. Você só tem 10. 10 meses de vida, doutor? Não. 10 semanas? Não. 10 dias, doutor? Não. 10 o quê, doutor? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pronto, morreu, acabou. Gostosa. Doutor, doutor, tá aqui o material pro exame de fezes que o senhor me pediu. Engraçado, tá parecendo doce de abóbora. Hum? Calma, meu filho. Seu caso não deve ser tão grave assim. Ah, meu Deus, doutor. É que o senhor não sabe o que eu mandei de presente pro meu patrão. Doutor, eu vou ter alta hoje. Graças a Deus, tá tudo bem comigo. Saúde perfeita. Eu quero agradecer muito, sabe, doutor? Muito obrigado. Obrigado é o cacete. Tá aqui a conta. Poxa, doutor, 40 mil reais? O senhor não faz um desconto para um colega, não? Ah, o senhor é médico? Não, sou ladrão.